Jogando foda-se. Esse. Pena que eu não posso aumentar a música. A música baixinha. Não dá pra pausar nesse momento. Não? Não. Pera, calma, vou botar Só uma momento gamer, mano. música. Calma. Vai Cara, trazer boas memórias. Cuidado aí com o copyright, hein? É verdade. Não, calma. Calma, porra. Tu acha que eu não manjo de YouTube, não? Eu já trabalhei nessa Põe plataforma. o Jack Matador. Não, calma. Pô, aquela ali tinha sido perfeita se tivesse segurado. Ai, cara, que putão, mano. Ele não para, ele é imparável. Ah, não. Ah, não. A música de combate. Ai! Não vale a pena dar essas flechadinhas de leve nele. Ele não para. Ó como ele vem. Ai! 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 Vai! Não! Não! Ali, ó. Quando ele desce ataque, ele não sai nada. Quando... Aí, é só segurar. Merda, Foi? merda. Não foi. Foi sim. Foi não. Foi sim, ele ficou Não parado. Não foi. Agora vai! Leandro. Agora vai! Bosta. Não precisa de todas. Não é preciso só de todos pra uma. prender ele com a minha corrente. Mas ele tá ali, ó. Não, ele tá porque agora eu carreguei. Aquela vez não tinha, não. Ah, para com isso. Mano, ele que ficou bobão. parado um tempinho aquela vez. Tinha ido sim, eu acho. Não tinha. Eu tô me divertindo horrores aqui. Ai. Prepare to die, motherfucker. Go fuck yourself, motherfucker. Ué? Viu? Não é, eu tenho que carregar mais. Tem que sair o rabinho de raio da minha flecha. Cavalo. Pode continuar a música. Calma. Aí, agora. E agora? É agora. Aí! É, agora é só É ficar agora. aí. Por que tu esperou? Não, eu não esperei nada. Tem que ser. Não, que eu não tô Mas tu esperou um entendendo a pouquinho porra do além. ataque. Ó, presta atenção no ataque, ó. Não. Aí. Viu? Não, eu acho que esse é o Ultimate, né? Não, esse é o que prende o cara, porra. Tá mongolando. Ó que bobão, tá preso, se fudeu. Não. Ai. Essa música de combate é muito épica, mano. Aê! Momento. Foi! Tira essa música de combate daí, cara. Uhul! Brasil! Cara, essa música é foda. Crash Olha. Bandicoot. Olha esse som baixinho, mano. Aê, eu achei que ia ter continuação, mano. Fiquei até com medo. E assim foi aprisionado o corpo do Corroder. E Caralho, ele explodiu. explodiu numa bola. Matei o Cabal. Flawless Victory. Chupa essa, Cabal. Que isso? Mano, que isso, cara? Olha essa tela branca. Fatality. É isso, galera. Nesse Deu uma clima... chave aqui, Galactus Hentai. Essa música aí sou eu agora, depois de ver o Galactus Hentai. Nesse clima triste. Mano, é a britadeira que o Hulk coloca o pênis. É nesse clima, galera, que terminamos esse episódio. Deixa o seu like aí. Compartilha. Mano, valeu, galera. Falou. Valeu todo mundo aí. Até mais. Parmesan, dá pra fettuccine. A tua mina já quer lamber do meu linguine. Salsa com